Macaco safado! E aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui sou eu, Vitor Nova. E o macaco ainda tá querendo. Olha esse macaco, olha o que ele tá fazendo. O que isso lembra pra vocês, galera? Fala, o que isso lembra? O macaco fica... bota aí o que isso lembra, bota aí. É, isso mesmo, isso lembra isso. Vamos tentar de novo. E aí, pessoal, beleza? De boas com vocês? Aqui sou... Pera aí, deixa eu aproximar o microfone. Aqui sou eu, Vitor, novamente trazendo mais uma gameplay. E hoje, galera, como vocês podem ver aí, desse jogo, Stranded, a segunda parte, que eu... Opa. Que eu ia fazer a fogueira, né? E a gente vai fazer a fogueira então. Vamos lá. Vamos construir a fogueira, vamos equipar o nosso martelinho de pedra aqui, o nosso martelo de pedra para que possamos fazer as coisas. Vamos lá. Construções. Não, clica no botão direito, produção, fogueira. Vou colocar a fogueira aqui. Vamos indo. Sem negócio pra construir. Eu vou derrubar essa árvore, então. Eu vou me livrar dessas folhas aqui que eu não vou usar agora. Vou me livrar dessas pedras aqui também. O que é isso? É pra escutar a trilha sonora do jogo, velho. Caramba, hein? Agora vocês superaram. Tá, beleza. Eu não sei se vocês estão escutando o barulho do jogo. Se vocês não estão escutando, me perdoem, que eu tô de fone de ouvido. Mas pensando bem, eu vou tirar o fone aqui pra vocês escutarem, né? Eu espero que vocês não estejam escutando duplo som. Tá. Vamos logo fazer agora. A gente vai precisar derrubar essa árvore aqui. Foi mal pelo ruído aí, parece que eu mudei o microfone de novo. Pera aí. Droga. Still heavy. Tá, agora tá bom, agora parou. Tirar o fone de ouvido no meu ouvido. E só vem folha aqui, só tem folha nessa árvore. Não é possível que tenha tanta folha assim. Eu vou jogar essas folhas tudo fora. Não vamos usar folha agora. Vamos derrubar essa árvore na porrada mesmo. Vamos ver. Tenho 37 galhos. Tá, dá pra construir já. Sai fora, macaco. Vai, filho, constrói. Não... Ih, galera, não quer construir, ó. Olha que safadagem. Pera aí, deixa eu beber esse negócio aqui. Que eu acho que deve ser isso. Tem que estar em boa forma pra construir. Ah não, tem que estar com o martelo na mão. Tem que estar em boa forma. Ai, que piada engraçada. Ai. Isso foi tão engraçado que merece o grilo. Bota o grilo aí, produção. Esse foi o meu grilo. Nossa, falta um, velho. Que maldade.
Agora o que eu faço? Eu pego um desse, coloco na minha mão e... Ah não, deixa quieto. Eu pego um desse então e um desse, combino e faço fogo. Brilliant. Temos o fogo! Agora eu vou caçar um macaco pra eu ter fome pra vocês verem como é que funciona mais ou menos o negócio do fogo. Pra vocês verem aí como que funciona mais ou menos. Quer ver, ó, por exemplo. Você vê um macaco que lembra... Eu já coloquei, né? No início do vídeo. E pô! Coitado do macaco. Aí o que você pega? Você pega a carne. Aí você pega esse parado aqui também. E isso daqui deixa pra lá. Aí o que você faz? Você chega perto da fogueira, a mesma coisa que Terraria. Você chega perto da fogueira, pega aqui e bota fogo. Bota fogo, bota fogo e bota fogo. Aí aqui o que nós temos? Um pequeno pedaço de carne frita. Isso aí que a gente tem. O que tem pra hoje, né? O que tem pra hoje. E agora, galera, como vocês podem estar vendo aí no título, né? Eu vou... Tem como? Não, não tem como. Agora, como vocês podem ver no título, eu vou caçar leão. Isso mesmo, eu já vou caçar leão aqui. Pra gente poder sobreviver. E pra gente conseguir esse tipo de material suficiente pra gente fazer a nossa tenda. A gente conseguir pele, né? Vamos conseguir pele pra gente conseguir fazer a nossa tenda. Pra gente sobreviver melhor, né? Porque a gente não vai ficar poder o jogo todo sem a... Ah, droga, o que eu fiz? A gente não vai ficar o jogo todo sem a droga da tenda, né? Eu só vou pegar essas pedras aqui. Droga. Não, fi. Oxi. Ah, tá, que susto. Ok. Eu vou fazer agora umas lanças pra gente poder bater de frente com os leão, né? Tá, eu preciso de mais. Eu vou tirar essa árvore daqui, porque eu sou muito mal. E galera, a cada coisa que você vai criando, você vai aprendendo a fazer coisas novas. Ou seja, aqui eu vou fazer 8 lanças. Fazer lança mesmo. Não tem mais nada pra fazer. Ok. Agora eu vou colocar lá na minha mão. E a gente vai à caça de leão. Opa, achamos água, vamos beber água. Estou necessitando de água. Ih, acabou. Não sabia que acabava não, pensei que era uma fonte de água infinita. Olha ali a lua ali, ó. A lua, as ideias. Não parece uma lua ali, galera? Eu sei que é uma nuvem, mas parece a lua. O que é isso? É um Pokémon! Não acredito, é um Pokémon, velho. Um Pokémon, mano. Ah, esqueci de falar, galera. Vocês podem ter visto aí que eu tô de intro nova. E sobre intro, falando já de assunto de intro, eu vou fazer uma intro aí pro meu parceiro de canal, o Moleque Successful, que eu vou... Opa, ai droga. Errei. Que eu vou upar ela segunda-feira. Então, Moleque Successful, você pode aguardar aí, que eu vou upar a sua intro, né? No caso, segunda-feira. E eu prometo pra você aí que você já vai ter sua intro aí de boa e garantida. Beleza? Então é isso aí. Agora vamos achar mais leão, né? Pra gente poder fazer alguma coisa aqui, né? Só que já... Ai, merda, que foi isso, velho? Esse bagulho explode. Tem leão pra cá? Não tem leão. Aí, não tem leão. Ixi, a lua me traiu. Acredito. Opa, opa. Ah, não. Leão morto. Você que tinha um leão dormindo ali. Mas beleza. Agora vamos lá pra nossa choupana, né? Pra nossa pequena choupana.
E agora, aí depois a gente vai ter que achar mais leão. Vamos lá. Ou qualquer tipo de animal que tenha pele. Eu não sei quantas peles é precisa pra fazer tenda. Deixa eu colocar o martelo na minha mão, aí eu vejo já. Construção. Tenda. Eu vou colocar a tenda aqui, ó. Entendi. Eu preciso de um desse. Eu acho que galho. Combinando com galho eu posso fazer uma... Tá certo. Só preciso de um só. Aí, quer ver? Vamos ver aqui, ó. Vamos lá, combina. Preciso de 10 de cada um, galera. Lembrem-me. 10 de cada um. E essa é a ótima hora em que eu durmo. Tchau pra vocês. Vou dormir. Tô dormindo. Eita, eu tô com fome. Ai, meu Deus. Come. Eu vou fritar essa carne aqui. Pra a gente poder ter alguma coisa. Vamos fritar. E fritar. E é isso aí. Vamos comer esse cogumelo aqui? Não tem como? Não. Não. Então tá bom. Come. Come. Tá comido. Aí, já era. Pronto. Agora, o que a gente vai fazer? A gente vai sair daqui. Né? Vambora. Vambora, então. Vambora. Eu vou pegar os 10 galhos. Logo. E eu vou matar 10 macacos. Eu vou matar 10 macacos. Eu vou matar 10 macacos. Porque macaco tem pele. E pele é o que eu preciso. Vamos à caça de macaco. Eu sou a favor da extinção. Como eu sou mal. Sério, não tem que ter orgulho disso aqui não. Tá, tem 4 e eu tenho 7. Quanto dá 4 mais 7? Não dá 8, né? 4 mais 7 não dá 8, não. 7. Ah, dá sim, dá sim. Ok, vamos achar mais macaco aqui, né? Eu espero que tenha mais macaco. Será que eu vou fazer a extinção dos macacos? E agora? Quem poderá ajudar os macacos? Eu vou ir pra oeste. Depois eu tenho que voltar. Não, eu vou ir pra este. Vou ir pra este. Norte, sul. Ah, vou ir pra leste. Não sei ver essa bússola não. Deixa quieto, eu não sei pra onde eu tô indo. Só sei que eu tenho que voltar pro W. Pronto, vou falar assim, eu vou ir pro E. Aí depois eu tenho que voltar pelo W. Ok, temos uma praia bonita aqui. Pô, a gente volta. Quero ver se tem leão pra cá. Se tiver leão, eu tô feito. Opa, tartaruga. Vamos ver o que uma tartaruga tem. O que a tartaruga tem? Tem. Que uma baiana não tem. Vem cá. Cadê você? Dá uma olhada lá de baixo. Ô saco, vai. Mas que merda, ele não olha. Nossa, onde o peixe já tá. Vou te pegar, peixinho, vem pra mim. Cadê o peixe, velho? Nossa, onde o peixe tá? Vamos lá, que agora eu te pego, hein? Agora eu te pego, hein? Eita, ele entrou na terra. Deixa quieto.
Tá, cadê a tartaruga? Cadê a tartaruga? Quero matar a tartaruga. Tem leão aqui? Não, tem água. Quero água. Opa, um baú. Consegui um molusco. Deixa quieto, eu vou jogar essas pedrinhas tudo aqui, ó. Opa, achei tartaruga. Joga fora. Eu vou pegar essa lança e vou tentar matar essa tartaruga. Eita prela! É isso mesmo? Na cabeça então. Morre, filha da... Ah, tá, pronto. Nossa, que legal. Nossa, esse negócio eu não quero, esse negócio, mas... 5. Eu preciso de mais 5. Vamos voltar pro sul, que foi de onde eu vim, né? Porque o sol se põe, todo mundo sabe que o sol se põe... Isso aí. O sol se põe lá mesmo, hein? Não se esqueçam que o sol se põe lá. Ok. A gente veio dali, ó. Vamos pra lá. Vamos pro W. Vamos para o W. Achei minha bela casa. Que isso? Não acredito que eu fiz isso. Aí, agora eu vou pegar essa pedra. Ih, eu gastei a pedra. Tá, eu vou pegar a pedra então. E é isso aí. Galera, eu acho que eu vou encerrar essa gameplay por aqui, porque ela já deve estar longa, tá? Então eu vou só... Calma aí, daqui a pouco eu encerro. Pera aí, eu vou fazer logo isso daqui. Lança. Tá, ok. Já tem 8 lanças. E agora vamos caçar macaco. Aí os macacos ficaram com medo de vir aqui, ó. Eles viram os cadáveres ali, ó. Ah, não, velho. Vamos parar não, mano. O bagulho tá louco. Ah, aquele ali tá bravo comigo. Ó. Falou, mano, você matou meu pai, velho. Será que era meu pai? Fazer exame de DNA. Ô, pai tola. Pera aí, eu vou cercar esse bicho aqui. Vem cá, filha da mãe. Tá com medo de morrer? Eu não vou te matar, não. Tô brincando, viu? Corre mesmo. Corre, velho. Tocha! Beleza, eu tenho 8 carnes. Eita prela. Nossa, velho. Eu tô morrendo de fome. Vou comer essas carnes aqui, que é o que eu tenho, né? E é isso aí. Agora, o que eu vou fazer? Eu vou... Quantos eu já tenho? Eu tenho 6. Então, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se você quer ver como é que vai ficar isso aqui, como é que eu vou fazer minha tenda, vocês vejam aí, né? Vocês aproveitem e vejam. E vocês viram que esse vídeo, ele tá com uma nova intro e tá com mais editação, né? Tá com mais efeitos sonoros e esses negocinhos. E eu vou dormir e eu vou salvar o vídeo. Vou parar o vídeo, quer dizer. Então foi isso aí, galera. Obrigado por vocês terem assistido meu vídeo. E é isso aí. E fiquem com meu tchau e tchau.